¡Liberar vela! Abram, veja! Um posto militar. A batalha! Em frente! Vela! Peguem o vento! Vamos atacar os miseráveis! Volta aqui, covarde! Pilhamos bastante. Vamos.
Ergam a vela! Baixar a vela! O que significa isso? Mais vela! A gente continua daqui. Peguem o saque e queimem o resto! Ei, vem cá um momento. Ei, vem aqui. Anda, vem me ajudar. Ajuda aqui!
Mic off. Mic on. Não vou conseguir sem ajuda. Morre! Toma essa! Vamos esticar o Nietzsche. Me dá uma mãozinha aqui.
Crew shutdown initiated. Me dá uma mão aqui. Cheiro de prata aqui. Auto shutdown canceled. Mic off. Me dá uma mãozinha aqui. Ajuda aqui!
Auto shutdown initiated. Auto shutdown cancelled. Mic off. Mostra o que tem adiante. Charging battery. Ajudem aqui!
devagar! Ninguém vai. Cachorro de rua merece chutes.
Mike on.
Nós honramos o seu tipo, pagão. Nos esmeramos assim como você se esmera para atingir a perfeição dos anciões. Pagão? Ser pagão é a perfeição.
würde dich hier an das Lutherflop selbst mit Werbetina. Huh? Bring es mir jetzt an Newborn mit der Luther. Was ist das? Was Nada bom. Atrás! Já era, já era!
lâmina afiada. Corre pra caça! Cada um você. Lanche de inferno!